Aí pessoal, mostra a pá aí, João. Essa pá foi eu que fiz. Eu tenho um monte de pá aí, mas a que deu mais certo para o sistema de fogo que eu uso é essa daqui. Que é uma pá estreita. Ela é usada com aquelas cavadeiras de fazer buraco. Em alguns lugares chama cavadeira, em outros chama boca de lobo. A cavadeira estragou, fiquei com preguiça de arrumar, preferi comprar outra. Porque o que estava intencionado em fazer é essa ferramenta. Eu podia ter feito a ferramenta com um pivôzinho para ela rebater e ficar menorzinha, mas eu não quis saber não. Como já falo para vocês, quase 100% das vezes que a gente saiu para o meio do mato, a gente foi de carro. Então, não me incomodo de tamanho de coisa. Eu jogo na caçamba e pronto. Mas você pode adequar a sua realidade. Ou até a minha realidade, né? A gente não sabe o dia de amanhã. Mas eu coloquei a pazinha, fiz a pazinha com a cavadeira, num cabo de pá mesmo, e eu uso ela para fazer o meu fogo assim, ó. Eu vou fazendo e depois eu vou e faço um dentro do outro. Você vê que ele vai acompanhando, ó. Vai ficar todo numa medida só, não fica um buraco todo torto, todo feio. Tá vendo aí? E você sempre pega de pouquinho em pouquinho. De pouquinho em pouquinho para ficar mais leve para você furar. Aí você vem aqui dentro, limpa e começa de novo. Pausa aí. 5 minutinhos depois eu já tenho esse buraco enorme aqui. 5 minutos eu já tenho o meu buraco para cozinhar sossegado. Ai, Wagner, que fogo é esse? É o fogo de trincheira? É o fogo com nome gringo, americano? Sei não, gente. Desde lá das cavernas falam que a gente veio das cavernas. Que o ser humano usa o fogo e ele tinha tempo de ficar inventando nome para fogueira, nome para fogo. Não, ele precisava de resolver o problema. O meu aqui é o fogo do Wagner, pronto. Não é o fogo de trincheira, não é aquele outro fogo que tem nome de gringo. É o fogo do Wagner esse aí. Tá vendo aí? 5 minutinhos depois eu já tenho a minha vala. Prontinha, ela tem em torno de 50, 55 centímetros. Agora eu vou mostrar para vocês. Eu já deixei algumas coisas separadas aqui. Lógico, você vai sair catando tudo que você achar que pode ser inflamável no meio do mato, né? Isso aqui é palha de coqueiro. Podia ser palha de coqueiro ou não podia ser outra coisa? Não, podia. Ninho de passarinho cai. Você pode fazer seu fogo com ninho de passarinho para começar também. Você tem que começar com uma coisa mais fina e ir engrossando. Tem que cortar a mão, tá, gente? É só... Nunca bate perto da mão, não, se você não souber usar o machado. Mesmo sabendo já é arriscado. Só morre afogado quem fala que sabe nadar. Vou mostrar para vocês como faz um fogo rapidão. É palha de palmeira também. Vocês acham isso no meio do mato? Acham um monte. Pronto, foi um mais fino. Um mais grosso um pouquinho. Agora vamos pegar um mais grosso ainda. Pronto. Pausa aí, Pedro, um minuto. Tá vendo? Vamos tirar esses muito grossos. Vamos colocar esse mais fininho. Com mais esse fininho. Agora nós vamos acender o fogo. Você está achando o quê? Que aqui vai ser igual o Bear Grylls? Acender fogo com pederneira? Ah, coitado. Vai assistir Largados e Pelados, vai assistir Bear Grylls. Aqui a gente vai acender fogo é de outro jeito. Aí, ó, a minha cozinha cabe toda numa mala. Depois, no final desse vídeo, eu mostro para vocês como é que eu organizei isso aqui dentro. Deixa isso aqui. Deixa isso aqui. Nossa, vocês podem usar esse também, que é o combustível sólido. Depois eu vou ensinar vocês a fazer isso no canal. Mas eu não vou usar ele não, só vou tacar ele lá dentro. Nem vou acender ele. Eu vou usar um que eu fiz, que é o meu fósforo infinito. Olha onde que o meu fósforo infinito fica guardado, olha. Aqui dentro tem estopa carbonizada para usar pederneira. Tem fósforo. Na própria tampinha tem o riscador do fósforo. E tem o meu isqueiro. Aí, ó. Um isqueiro. Então,
Meu fósforo infinito eu vou usar para acender essa fogueira aqui muito mais rápido. Já ensinei no canal vocês fazerem esse fósforo infinito aí para vocês acenderem fogueira. Vocês querem que use esse bagulho aqui também? Podemos usar, ó. Deixa ele aqui. Ele tá chato, hein? Pronto. Aí. Agora nós vamos acender o fogo. Para aí, Pedro. Todo gravetinho que você encontrar, você pode encontrar jogando ele no meio também. Aí, olha. O buraco ele tem mais ou menos 25 a 30 centímetros de profundidade. Ele tem mais ou menos 60 centímetros de comprimento. Você vai catando todos os gravetinhos que você for encontrando no caminho aqui, você pode ir jogando lá. Esse fogo tem uma vantagem que você pode simplesmente, se você precisar de sair correndo do seu acampamento, é puxar essa terra para cima dele e apagar. No final eu vou fazer para vocês verem. Sempre que você fizer fogo, você tem que tomar cuidado. Você não quer botar fogo na floresta inteira, em tudo em sua volta. É só um fogo controlado, só num único lugar. Olha esse fogo aí, como é que ele está controlado, que sossego. Entendeu? Agora eu vou montar para vocês verem a estrutura que a gente pode usar para cozinhar aqui. A estrutura está aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. 4 varetinhas. Eu vou bater as varetinhas ali, Pedro. Pode pausar aí. O ideal é que a sua vala ela tenha quase 1 metro, porque a gente está com um pouquinho de dificuldade, porque não está ventando hoje. E esse tipo de fogueira ela precisa de um pouquinho de vento. Mas você vê, já está quente a panela. Acabei de colocar a panela, mas você vê que a largura do buraco corresponde ao fundo da panela. Hoje eu ia fazer até uma comida aqui, sabe? É como são 9 horas da manhã agora, e aqui não é o programa da Ana Maria Braga, que a gente vai ter que comer coisa 9 horas da manhã, almoço, janta, não vai dar, né? Então a gente vai só ferver uma água. Nessa água aqui, nessa leiteira pequena, eu costumo fazer arroz parbolizado. Você não precisa fritar, não precisa lavar, não precisa nada. Você põe um pouquinho de óleo, ou o que você costuma de usar, ou tempero, e só joga a quantidade de arroz que você precisa. O arroz parbolizado fica pronto rapidinho, na água fervente assim, ó. E aqui, você pode fazer uma fritura, você pode refogar alguma coisa, um legume, cozinhar. Desse jeito aí. Eu vou pausar o vídeo um pouquinho. Eu vou lhe catar uns gravetos fininhos para enfiar aí agora, porque calor já tem, não dá mais para ficar com a mão aí. Aí eu vou falar para vocês quanto tempo demora para isso aí ferver. Tá? Vamos botar mais água. Trouxe 2 litros de água. Porque esse tanto que tá aqui dá para você fazer uma porção de arroz para 4 pessoas. Vamos ver quanto tempo vai demorar essa água aqui para ferver. Tá? Deixa aí assim.
Gente, com 5 minutinhos, você já podia ter colocado o arroz parbolizado lá, que ele já ia começar a cozinhar. Um pouquinho antes, ele está completamente cozido, você já separa, que ele chega sozinho. Aqui a água já está quase fervendo, tanto que nós vamos buscar mais 2 litros lá. Vocês verem que a temperatura já é suficiente para cozinhar o que você quiser, ou para você fritar, fazer o prato que você quiser. Então você vê o forno holandês com a frigideira dele e mais um arroz com 3 panelinhas, essa grelha aqui. Logicamente que você não vai colocar ela para pingar a gordura na sua comida, mas você pode defumar uma carne, pode assar uma carne, pode fazer um peixe, o que você quiser. Logicamente que ela tem que estar mais baixa um pouco. Eu só coloquei para vocês entenderem o conceito. Se tiver lenha seca, aqui eu fiz um estoque de lenha seca aqui atrás de mim. Foi fácil, né? Mas dá ou não dá para cozinhar? Então pausa aí, Pedro, a hora que ferver a gente mostra para ele. Falei para vocês, eu gastei 5 minutinhos para fazer essa vala. Entre 25 e 30 de profundidade e 60 de comprimento. Mas não sei se eu já falei, quanto maior aqui ela ficar, melhor. Se você conseguir fazer ela até com 1 metro, você vai gastar 5 minutos a mais. O que são 5 minutos a mais? Com 1 metro, você pode pôr além de uma lenha maior, vai entrar um pouco mais de ar. A lenhazinha seca, esse troço queima aí o dia inteiro, desse jeito aí, ó. Aí o que vocês vão cozinhar é a criatividade de vocês que mandam. Como eu já falei, que meu programa da Ana Maria Braga, que 8, 9 horas da manhã a gente vai almoçar. Entendeu? Então é isso, gente. Agora acompanha aí como é que foi que eu organizei a mochilinha com meus apetrechos de cozinha. A dela foi direto em cima do buraco. Aí, vocês já viram como eu fiz o fogo, vocês já viram como eu fiz o buraco, vocês já viram eu até cozinhando. Eu prometi para vocês que eu ia mostrar o que é que eu levo e aonde que cabe. Então tá aqui, ó. Essa bolsa de lona aqui, quem me deu é um parceiro, até de um grupo da gente aí, o André, da L200. Ele que me deu. Essa aqui é a minha cozinha. Tá vendo? Se você olhar a minha cozinha, ainda cabe espaço, ainda cabe coisa aqui dentro. A cozinha tá vazia. Vocês vão ver o tanto de coisa que sai de dentro dessa mochila. Ela deve estar com algo em torno de uns 6 a 7 quilos. Nossa, Wagner, que tantão, 6 a 7 quilos. Mas, se eu levar em consideração que todas as vezes eu saí com a família que eu precisei de cozinhar, eu fui de caminhonete tem caçamba, eu jogo isso lá dentro, quem vai carregar não sou eu. Não, leve demais. Mas por que ficou esse peso todo, Wagner? Por causa disso. Isso é um forno holandês. Olha para você ver como é prático o forno holandês. Olha. Eles chamam de panela de ferro fundido, mas você acha ela com o nome de forno holandês. Parte dos seus utensílios ficam guardados dentro dela, olha que beleza. Pratos de inox. É porque você está no meio do mato que você tem que comer como se estivesse na festinha de criança com pratinho de plástico, né? E se eu tiver de caminhar com isso nas costas, eu caminho também. Ruim é ficar com fome. Entendeu? Então temos o pratinho de inox, copinho de inox. Temos essa grelha, vocês viram ela no vídeo funcionando. Com essa grelha você pode fazer o que você quiser. Vou mostrar para vocês como a grelha estava fincada lá. Isso eu fiz sozinho na minha casa, mas vocês podem pedir alguém para fazer para você. Mostra esse vídeo para a pessoa e fala, eu quero exatamente igual. Eu peguei 4 peças de vergalhão de 40 centímetros. Esse vergalhão deve ter uns 8 a 9 milímetros, eu não sei que tipo de vergalhão é esse. Eu abri a rosca para eu poder prender naquele tipo de grelha.
Essa grelha tem em torno de 25 a 30 centímetros, igual vocês viram lá. Porque você vai assar uma carne aqui, na hora que você puxar a carne, se ela estiver pregada, pode ser que pula e cai tudo. Você não quer bagunça, né? Comer comida suja de terra. Mas como eu expliquei para vocês, o ideal, você vai para um acampamento, alguma coisa, é você levar embutidos. Infelizmente, embutidos é que é o bom. Você levar carne fresca, você tem que levar gelo, tem que levar não sei o quê. Então você leva embutidos. Embutidos tem demais no mercado, tem tanto que eles até vendem. Aqui, ó. Esse é um coador de café, comprei no Mercado Livre. Ele vem com uma coisa cinza aqui dentro, tipo um filtro. Eu removi o filtro, porque ele agarrava sujeira demais. Ele filtrava tanto que não passava nada, nem aqui, nem para poder tomar o café. Então aquilo foi irritante, eu removi e deixei ele assim. Então hoje o café que eu passo aqui fica igualzinho aquele café de tropeiro, com um pozinho no fundo. Não tem problema, tomo com um pozinho no fundo, mas não fico sem tomar o café também. Mas aqui você passa uma água nele, tá zerado. Dentro aqui da minha mochila ainda tem o fósforo infinito, que vocês viram eu acendendo o fogo. Eu tenho aqui estopa carbonizada para fazer o fogo com pederneira. Tenho pólvora aglutinada com cola branca. Isso eu não mostrei para vocês. O fósforo infinito, o isqueiro. Ainda tenho essa outra, o fogo sólido, né? Isso eu ainda não ensinei vocês a fazer. Isso aqui é só coisa de vela, parafina com serragem. É simples de fazer. Então dentro da sua mochila aqui, da sua cozinha, você põe o que você quiser. Coloquei aqui para vocês verem. Um tanto desse de arroz, ou um tanto desse de fubá. Você põe no tamanho que você quiser. Café, aí. Tinha 3 aqui, dá para colocar 10. Dá para você ficar quantos dias na rua assim? Não sei, depende do tanto de gente. Eu não vou, quando eu levo um monte de coisa. Eu levo uma panela grande dessa. Eu posso levar um forno holandês pequeno também? Posso, mas eu não vou cozinhar só para mim. A maioria dos canais é ver o pessoal cozinhando em panelas pequenas, uma porção para ele. E como é que é? São 5 pessoas, 4 pessoas, cozinha 4, 5 vezes? Ah não, então essa nunca vai. Tá? E a pazinha. A pazinha. Aí, eu já expliquei para vocês lá como eu fiz a pazinha. Então é basicamente isso. Se você pegar isso tudo aí, cabe nessa bolsinha pequena desse jeito aí. Entendeu? Então curta, comenta, compartilhe. E esquece de deixar o like aí não. E até o próximo vídeo.